E atômicos, tudo bem? Como vocês estão? Há um tempo atrás aí na internet surgiu um boato de que é, as caixas de leite da Tetra Pak dava para você descobrir com os quadradinhos que tinham na base dele o que tinha dentro da caixa. São esses quadradinhos aqui, essas caixas, né? Caixas da Tetra Pak, que é a empresa que produz essa, essa embalagem. E daí estavam é, falando que esses quadradinhos que tem aqui embaixo eles falavam que tinha dentro do produto, falando até que dependendo do quadradinho que tivesse, esse produto ele era reutilizado, né? e várias outras coisas que foram criando aí no discurso. A Parmalat e a própria Trapac até fez um vídeo explicando o que eram esses quadradinhos, mas você sabe realmente o que são esses quadradinhos? Será que a próxima vez que eu for no supermercado eu olhar esses quadradinhos e souber realmente para que eles servem, eu vou ainda comprar esse leite? Não se esqueça de se inscrever no canal, dar joinha, porque para a gente é muito importante. Aperta o sininho para receber mais notificação. Acompanha a gente no, no Instagram, no Facebook e nas outras redes sociais que a gente tem. E roda a vinheta! Olá, meu nome é Hulk Janelli, sou professor universitário de design de produtos sócio criativo da Atom Studios. Youtuber e podcaster. E esses quadradinhos de fato indicam alguma coisa. E não, eles não indicam o que tem dentro. Na verdade, essas embalagens e várias embalagens impressas, quando você olha, quando você desmonta elas, você vai desmontando ela, né? você vai planificando, tirando a cola e abrindo essas embalagens. E em muitas delas você identifica Algumas cores assim, essas corzinhas padrões, alguns estão em quadradinho. Eu tenho uma caixa aqui do Lego que eu desmontei, ó, tem o quadradinho aqui, ó. Eu desmontei ela inteira e tem um quadrado aqui, ó. Olha lá. Tem um quadrado até um código de barra aqui, tá vendo? E uma numeração. É quando você vai desmontando, você percebe em algumas caixas que existem essas relações. Algumas têm uns riscos aqui em quatro corzinhas, né? O Siam, Magenta, Yellow e Black, né? Que seria o azul, o magenta, o amarelo e o preto, né? Você vê isso várias vezes e nessa mesma embalagem não poderia ser diferente. Você tem as corzinhas aqui, tá? E do outro lado, ó, você tem os pretos aqui, ó. Aqui são linhas, ó. Tá vendo? Tem um teste aqui de preto, tem uma coisa aqui. O que, que é isso? Isso aqui faz parte, sim, de uma calibragem. É a calibragem da Impressão offset. É, nessa embalagem ela pode ser feita de offset, tem vários tipos de técnica, tá? Eu não vou entrar especificamente nas técnicas. Você tem offset, você tem clichê, você tem até tampografia, você tem stencil, você tem vários tipos de métodos de produzir ou de imprimir isso daqui, esse cara aqui. O que eu quero falar é sobre as características de impressão. O que, que são essas técnicas de impressão? Então é como eu faço as impressões das coisas, né? Todos os produtos que a gente tem, que a gente tem essa cor, um banner, um cartão de visita, a folha que você imprime aí na sua própria impressora, elas usam a mesma técnica, que é a técnica conhecida como quadricromia. O que, que é quadricromia? É você usar quatro cores como base para gerar todas as outras cores existentes, tá? é muito semelhante, na verdade, é exatamente igual ao conceito de quando a gente aprende lá em artes plásticas que a gente é pequeno, a misturar as cores, as cores primárias que formam as secundárias e depois as terciárias. Lembra das cores primárias? As cores primárias em pigmentação, elas são o vermelho, o azul e o amarelo. E se eu misturo essas cores, eu gero outras cores e assim eternamente se sempre vai podendo gerar várias e várias cores com misturas e na escala industrial que a gente fala quando vai produzir milhões tal livro capa capa de disco essas embalagens tal usam também essas cores só que ao, ao invés de serem somente três cores que eu havia comentado eles usam quatro cores o magenta o amarelo o cian, que é um tipo de azul e o preto que é a famosa escala ou que a gente conhece bastante aqui dentro da nossa área, da área gráfica, meu, a gente ouve falar sempre que é a escala Semic. O que, que seriam essas quatro cores? A gente pode observar isso facilmente se você pegar simplesmente na sua impressora de casa e pedir para ela, desde que ela seja colorida, e pedir para ela imprimir uma folha de teste. Quando ela imprime uma folha de teste, ela imprime uma folha. No meu caso, ela imprimiu esse tipo aqui de folha, que ele está testando. Aqui estão as quatro cores, ó. K, Cian, que é esse tipo de azul aqui, magenta e amarelo. Fora isso, ele dá algumas outras indicações que são essas barrinhas aqui ó. E essas barrinhas aqui, inclusive em algumas embalagens, vocês vão encontrar esse tipo de barrinha. O que que é isso? é alinhamento. Então ele está pegando aqueles cabeçotes, lembra quando você vai comprar em qualquer loja, você vai querer comprar uma tinta que acabou sua, daí puta acabou azul, acabou rosa, acabou amarelo, é a mesma coisa, né? Na indústria gráfica, eles usam a mesma base, é exatamente igual à sua impressora. A questão é que, como você imprime isso planificado num papel muito grande, né? às vezes é 6696 centímetros de tamanho, às vezes é em contínuo, você vai imprimindo vários rótulos e depois você monta eles, ou seja, você imprime qualquer embalagem dessa aberta sim. Tá? Então, essa embalagem ela é impressa assim, abertinha. Tá? E depois ela é recortada, que a gente chama de faca especial, que é a faca de corte e a faca de vinco, que vai fazer umas pequenas marcas. Se você olhar por dentro, você vê essas marcas, tá? que são as marcas onde eu dobro esta caixa. Tá? Então, é, quando eles fazem isso, eles têm que fazer um teste. Eles passam as primeiras e fazem teste para ver se a impressão está tudo ok. Se está com a verificação, se está alinhado, a mesma coisa. Só que isso tem que fazer toda vez que você tem um layout novo. Diferente das impressoras que a gente tem em casa, que tem os quatro bicos, aqui ele funciona de uma maneira um pouquinho diferente, mas o resultado é parecido. Na nossa impressora, ele pega a imagem digital, pega o pixel de cada imagem daquela que a gente fez e vai repassando o pixel que está lá para a folha. Então, se eu tenho um pixel vermelho, ele sabe para construir o vermelho ele precisa de amarelo com magenta, ele faz a impressão fazendo pequenos pontinhos. Por isso que a gente ouve aquele, né? Ele está passando, fazendo com a agulhinha umas pequenas impressões, um pontialismo, né? Então é com aquilo ali que a gente faz, na verdade, a impressão. Quando você mistura de longe você vê, você vai ver o vermelho mas quando você aproxima bastante com o auxílio de uma lupa você vai enxergar esses pontinhos sendo impressos então é a mesma coisa só que na gráfica offset dando como exemplo a offset tem os filmes que que são esses filmes os filmes é como se fossem os moldes tá o molde para impressão esses filmes eles são folhas transparentes que na camada deles são impressas em preto tá? sempre em preto essas folhas tá? então se é uma folha que vai é, rodar o magenta, é uma folha transparente, impresso em preto, tudo que usa magenta numa imagem. Igual vocês podem ver a imagem que tem aí. Você repara que tem a imagem original e você tem a decomposição dela, é a mesma coisa. Então eu faço essa decomposição, inclusive tem vários softwares que já fazem isso automaticamente, como o Photoshop é um exemplo disso. E daí na hora de imprimir, eles imprimem nessa folha transparente Cada cor em uma lâmina diferente, quatro lâminas, no caso, né? Quando a gente fazer uma quadricromia em quatro lâminas. Então, daí eu pego esses filmes e jogo em cima de uma chapa. Nessa chapa de metal tem uma emoção, ah, uma emoção, um verniz, tem um, um produto químico em cima dela. Onde a tinta pega nela, né, pega nessa emoção, ela gruda, ela agarra, tá? Onde. Pega no metal, ela escorrega e você vai pegar essa folha transparente que tem é, essa impressão, coloca em cima dessa chapa e faz uma queima fotossensível, ou seja, joga uma luz. Onde a luz bate, ela entra em reação e sai da chapa, só ficando onde a luz não bateu. Tá? E é justamente onde a luz não bateu que vai fazer a transferência do seu desenho que está nesse acetato ou nessa folha transparente. Para a chapa, quando transfere isso daí, a chapa é colocada numa grande bobina, onde essa bobina ela vai passar em cima da tinta. Quando ela passa na tinta, lembra, onde tem emoção a tinta gruda, onde não tem ela simplesmente não gruda, então a tinta gruda onde tem emoção e depois transfere isso para a folha que a folha vai passando e vai transferindo. Por isso que a gente fala sobre rolos de impressão, né? Até aqueles rolos, parem a rotativa. Quando você vê uma imagem de jornal rodando vários rolos assim, ele passando em velocidade, imprimindo vários cadernos, a gente já viu isso bastante em gráfico, em filmes, em coisa, é isso que está acontecendo. Tá passando esse rolo, tá passando na cor e a cor tá sendo transferida para a folha, tá? Acontecendo da mesma maneira que acontece na nossa impressão. Só que a nossa impressão é por ponto. Ali não, ali é por quantidade. Então, na hora que eu faço essa queima, eu já sei onde vai pegar a cor. Então pega a cor, passa, por exemplo, magenta. Depois passa o amarelo, depois passa o cian e, por último, passo preto. O preto é sempre a última cor que se coloca. tá? Porque ela é uma cor que dá a finalização da peça. Tá? Então, na gráfica é assim que funciona. Ao invés de ser por pontos, ele vai por área. Então ele vai lá e pega por área e transfere. Esse sistema, cada vez que você faz um filme, né? então se eu tenho quatro filmes e eu tenho que mandar imprimir alguma coisa colorida e que vai usar as quatro cores para formar aquela imagem, eu preciso que passe nos quatro rolos. Imagina se eu coloco errado um dos rolos. Ou imagina se acaba lá também, igual pode acabar aqui, uma tinta. Né? Acaba o cian ou acaba o magenta. Então a, a impressão que passa milho, milhares por minuto. Né? Porque ela vai muito rápido, você pode perder um lote inteiro, perde papel, perde um monte de coisa. Para isso que serve esses quadradinhos, portanto. Esses quadrados que estão aqui, eles não são para verificar a qualidade do que tem dentro, mas a qualidade do que tem fora. Se a impressão tiver ruim, esses quadradinhos vão indicar onde está ruim. Puta, qual é a cor que está dando problema? Onde está dando problema? Aqui, por exemplo, ele indica a questão do posicionamento, se elas estão alinhadas. Tem uma outra é, figura aqui, que é uma figura mais legal ainda, que é essa figura aqui, ó, que ela parece tipo uma mira. Tem uns até que você. Parece um alvo, né? Tem uns até que são uma mirazinha mesmo. O que, que é isso? É para você colocar uma folha sobre a outra. Ou seja, quando eu alinho um rolo com um outro rolo e cada um desses rolos tem uma cor, imagina se a imagem estiver desalinhada. Vai sair desalinhada a impressão. Aliás, em alguns produtos mais simples você vê esse desalinhamento, você vê que dá o desencontro, dá o desalinhamento, fica horrível. Então isso daqui sim é uma marca de verificação. Então a próxima vez que você for é, no supermercado e olhar embaixo, o que você vai estar tá olhando aqui vai ser o teste de qualidade para a impressão deste produto. Até porque tem uma coisa muito interessante para falar: que isso daqui não é né, o que tem dentro. Todas as embalagens de comestíveis, de produtos perecíveis, sempre tem um campo que é impresso, às vezes mais claro, às vezes num campo mais esbranquiçado. Tem um campinho que é onde vai colocar a data de validade do produto. Então, portanto, isso aqui não tem nada a ver nem com reuso, nem com reutilização, nem com nada disso em relação ao produto aqui dentro. Por quê? Porque muitas vezes eu faço a impressão, a montagem das caixas. Né? Às vezes até a colagem dela, deixo ela planificada assim ó, né? e mando para a fábrica, várias, tá? planificada assim. E aí eles montam e colocam na esteira, que a gente chama de esteira de invase do produto. Essa caixinha é colocada na esteira de envase, ela é toda coladinha, pode ver que aqui fica as marcas de cola, né? Você tenta arrancar, faz esse rasgo aqui. Ela vai passando na máquina e dentro, entre o bico para injetar o que tem aqui dentro. Quando injeta o que tem aqui dentro, ele passa numa outra máquina, a máquina lê, fecha o produto, certo? Invasou, fechou, passa na máquina, a máquina deu a leitura, ela leu e daí ela coloca aqui a hora e a data de que foi invasado. Inclusive esse processo de invasar até passar na máquina que vai registrar aqui, tipo, são segundos o ciclo, né? Então ela passa, aberta, invasa, é fechada mecanicamente... E depois passa no scanner, esse scanner lê, trava ele aqui, desce uma agulha de impressão e imprime isso daqui. Muitas dessas são impressas inclusive a laser, tá? Então ele imprime aqui ó, a data e a validade do, da hora da máquina que está lá. Portanto, os quadradinhos que estão aqui embaixo, eles servem para designers gráficos, serve para quem produz as embalagens, serve para as empresas verificarem a qualidade da impressão desse produto, beleza? Esse processo é o processo de quadricromia, Que usa quatro cores bases para poder fazer a impressão. Legal isso, né? Então não se esqueça de dar o joinha, esse aí vale o um joinha, hein? Ah, e antes que eu esqueça, se você quiser saber um pouco mais sobre a questão de impressão e esse processo, escreve a gente pra gente aí embaixo, nos acione lá no Instagram e pergunte mais coisas. Tem várias coisas bem legais dentro desse processo. Por exemplo, esse aqui que eu expliquei de impressão é o processo de quadricromia, que é muito usado para fazer vários tipos de impressão de vários formatos. Né? Eu falei sobre offset, você tem até silk, né? Quando você faz aquelas, aquelas telas de silk, usa o mesmo princípio, né? Que é você fazer uma tela né, especial para cada cor que você vai usar. A junção delas é que vai dar a coloração final. Tem também um outro tipo de calibragem, né? que essa daí é a calibragem por quadricromia. Tem um outro tipo de calibragem que, na verdade, são cores especiais, que tem uma empresa que se dedica a isso, a empresa Pantone. E se vocês quiserem saber um pouco mais sobre isso, entender um pouco mais sobre essas questões de impressão e das cores, escreva para a gente que a gente vai ficar muito feliz em responder vocês. Dá joinha aí que para a gente é muito importante. Não se esqueça de se inscrever no canal, aperte o sininho para receber mais notificação. Por favor, tem uma galera aí pesada visualizando. Até a próxima!